bonitos. Olha eu aqui de novo com vocês e mais um vídeo novo aqui no nosso canal. E hoje nós vamos fazer um escondidinho de cenoura com arroz recheado com carne seca, que é tudo de bom. Para você que está chegando agora, já entra dando aquele joinha. Se não for inscrito, se inscreva, ative o sininho para receber todas as minhas notificações. E você que já é de casa, aquele joinha. E compartilhe este vídeo com seus amigos e suas amigas também. Em uma panela, eu já tenho 700 gramas de cenoura que eu cozinhei na panela de pressão por 15 minutos para ela ficar bem macia. Exprimi. E agora eu vou estar adicionando uma caixinha de creme de leite com uma colher de sopa de amido de milho. Em fogo baixo, eu vou acrescentar uma colher de sopa de manteiga. Vamos misturar bem e deixar ele cozinhar por aproximadamente 5 minutos. Agora nós vamos temperar o nosso purê com uma colher de chá de açafrão e uma pitadinha de noz moscada. E agora nós vamos reservar. Em uma panela já aquecida, eu vou colocar um fiozinho de azeite, uma cebola média picada e descascada e 4 dentinhos de alho. Aqui eu tenho 500 gramas de carne seca, que eu dessalguei ela na água e depois cozinhei por 20 minutos na pressão, desfiei e agora eu vou refogar. Eu vou colocar pimenta do reino a gosto, um copo de requeijão. Em outra panela aquecida, eu vou estar adicionando uma colher de sopa de margarina, 2 xícaras de arroz já cozido, que eu estou reaproveitando do meu arroz do almoço, uma lata de milho verde e cebolinha a gosto. E vamos para a montagem do nosso escondidinho. Vamos começar forrando com o arroz. Agora o nosso recheio de carne seca. 100 gramas de mussarela cortada em cubinhos, mais uma camada de arroz, a última camada com o nosso purê e para finalizar eu vou salpicar 50 gramas de mussarela ralada. O meu forno já está pré-aquecido a 180 graus, eu vou estar levando por 20 minutos para dar aquela gratinada. Vamos provar. Delicioso. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até a próxima.